Deputado Davi. Presidente, olha só, primeiramente, a gente é que não vai descansar enquanto a gente não conseguir saber quem foram os mandantes que tiraram a vida da nossa companheira e amiga Marielle Franco. Em primeiro lugar, isso. Em segundo lugar, eu leio sim os jornais. E em momento algum aqui, eu cheguei para falar, em momento algum, a citação de jornal para poder utilizar. Falei que as investigações são gravíssimas e que precisa continuar, né? Se você for citado que alguém na sua casa falou pelo seu nome que pode entrar, eu sou a primeira pessoa que queira que faça a investigação ir adiante. Mas eu não vou utilizar o aparato do Estado, assim como o presidente já fez antes, para salvar seu filho Flávio Bolsonaro, que está aí envolto a esquemas de corrupção, a vários esquemas de corrupção com Presidente, Presidente, Alves de Sal para a rede.